Deolane, Deolane. Aí foram me acordar. Quando eu acordei, eu só escutei o Deolane. Na hora que eles viram que a gente tava escutando, eles colocaram um barulho, um som ensurdecedor. E isso ficou 3 horas no nosso ouvido. Quando eu saí de lá, eu fiquei 2 dias escutando esse barulho dentro da minha cabeça. Tá ficando louca. Eles colocaram esse barulho. E eu falei, gente, deve ser alguém pra nos apoiar, o pessoal. Porque como a gente ficou baqueada com essa roça falsa, as pessoas vieram dar força pra gente.